teu filho tá bem? Tá, graças a Deus. Tem 1 ano agora, de meado. Que ele foi? De 1 ano, que ele foi agora. A avó dele que vai voltar pra cá. Eu já tô falando. Já não? Todo mundo quer sair, mas quando sai, né? Sente falta. Não te estou aqui embaixo? Tá doendo aqui embaixo? Esse ladinho? Não. E aquele lá? É esse. Fica tudo bem, né? Tá, eu tô de boa. Esse ácido que você coloca é pra não deixar fazer a pele ou é pra quê? É pra soltar a pele todinha. Soltar. Não soltou? Soltou. Mas não é de baixo não, soltou, né? Soltou firme. Solta todas. É? Uhum. Isso aí então. Isso aqui saiu um bichão, não saiu? Saiu. Mas eu posso tirar, não? Não, seria bom que não tivesse tirado, né? Oi? Seria bom que não tirasse, mas... Ah, tá. Porque mesmo assim ainda fica um resíduo lá embaixo. Ah, sim. Esse aqui eu tô achando que é a pele mesmo. Esse daqui que tá... Onde já deu aquele primeiro sinal que vai começar a doer. É, tem uma encravada mesmo. Esse aqui ainda tá tranquilo. E já é encravada, se bem que esse não te dá problema. É, esse aí é assim... Tranquilão, né? É meio tranquilo, né? Agora esse aqui... Aquela dorzinha incomoda, mas bem suportável esse daqui. Esse aqui que eu tô mexendo. É o sete pele. Ele até tenta me desconcentrar do que eu tô falando aqui, que eu tento me distrair aqui, né?
Aí já para tudo, para tudo, não tem mais o que fazer, que aí agora tem que concentrar nessa dor. Nada, vai doer não. Relaxa. Relaxa, vai dar certo. Então, quando você pegar, tem muito desafio para a vizinha chata já. Mas te falo que é a melhor sensação do mundo quando tu tira, cara. Tu não sente uma aquela dor chata, misericórdia. Uhum. Tu faz unha, Nath? Como assim? Você faz unha e manicure? Se eu faço a minha? É. Só a mão. Só a mão. A minha mãe do pé não tem problema. Não? É no esmalte, só limpo mesmo. Como é que você tem um dói? Acho que não tem um dói. Hum? Aí tá a pele com unha. Se eu não boto ácido, eu ia sofrer. Tu sofreu? Nem antes deu pra gente. Nem sofreu. Esse ácido aqui, meu bem, é vida. Como é que estamos? Bem melhor. Bem melhor, né? Mas também o que acontece? Eu vi mês passado que tu mexeu nele, né? Uhum. Tu fez a revisão dele. Aí no modo do negócio tem que fazer isso. Tem que entrar. Enquanto não estabilizar, tem que vir todo mês. Então, vim em janeiro, aí em fevereiro tu só mexeu nesse daí. Agora tu vem agora em março. Mês que vem tem que ver o. Estabilizou? Aumenta um pouquinho a. No meio vem de dois em dois meses. Thank you.
Gente, são hortas de resina, tá? Finalizei com hortas, fiz preenchimento nas laterais. E coloquei uma hortas pra gente ver se abre essa unha dele, que tá muito cravada. Ok? Curte e até o próximo vídeo.